Sirlo do Céu é o mais importante dos quatro arcanjos porque tem carisma, inteligência e grandes poderes mágicos. É só uma questão de tempo até ele assumir o controle dessa terra. Ele abandonou a família e os amigos para vencer essa Guerra Santa. Então esses esforços não podem ser em vão. Um homem que abriu mão de tudo que tinha por causa de um objetivo. Eu conheço um homem assim também.